essa parceria do Ministério com as confederações foi muito, muito grata, porque realmente nos possibilita agora treinar nas condições de um atleta profissional internacional. Para nós é muito importante. O placar define, discrimina e define o tempo, né? Ver a falta de cada jogadora, a falta por equipe, ou seja, discrimina todo o que está acontecendo no jogo. E é muito importante, sim, o placar não tem como acontecer o jogo. Principalmente para um atleta de alto rendimento que treina exaustivamente, várias vezes por dia, a absorção do impacto é muito importante, né? Então, esse piso traz pra gente isso, essa absorção do impacto, né? Treinar 4-6 horas por dia em um piso de concreto é diminuir a vida útil de um atleta, né? Então, esse piso, ele possibilita isso, aumenta a nossa vida útil, diminui as nossas lesões. São um equipamento muito importante, muito bom e que vai ajudar muito no desenvolvimento do basquete aqui no Maranhão. Eu vim com meu filho, minha sobrinha, minha irmã, vem todo mundo assistir, todo mundo vem prestigiar. Até o final de contas é o Maranhão que está jogando, né? Então a gente tem que torcer por ele. É um atrativo a mais aí para a cidade, e especificamente o time de basquete aqui está muito bem na competição, e isso acaba incentivando que o público compareça, né? Infelizmente o basquete ainda depende de muitos atletas de outras gerações que ainda estão resistindo aí, né? Precisa de um processo de renovação da base e incentivar mais pessoas, mais meninas a entrar no basquete para melhorar esse nível aí. Nós conseguiremos não só avançar no apoio aos atletas de alto rendimento, mas também a gente vai conseguir, em parceria com as confederações, com as federações, fazer o trabalho do esporte de base, trazendo crianças que vivem áreas de vulnerabilidade social, trazendo alunos no contraturno da escola. A gente vai ter nesses espaços, portanto, o que eu chamo de transformar o Brasil numa potência esportiva de forma sustentável.